Passa pra galera. Olha o Juazeiro lá em Petrolina, agora apareceu bem. 130 metros. Nossa. Olha o galpão da Mariade lá, olha aquele branco lá, tá vendo? 130 metros. Aqui não tem retorno não, viu? Se já tá passando aqui. Não é inacreditável. Ainda ele bota um peso aqui, ó.